Agora, imagine a cena. Você olha pela janela e vê o apartamento de um vizinho em chamas. O que você faz? Você pede ajuda, né? Esse morador acionou imediatamente o corpo de bombeiros e ficou monitorando a chegada do socorro. Após seguir todos os protocolos para esses casos, os bombeiros foram ao apartamento supostamente em chamas e tiveram uma grande surpresa. O fogo era, na verdade, formado pelas imagens de uma lareira sendo exibidas em uma televisão grande. Exatamente isso. Apesar do equívoco, os bombeiros ressaltam a importância da observação do vizinho. O falso incêndio ou incêndio cenográfico aconteceu em Belo Horizonte.